E aí, pessoal do YouTube, KJ Turbo, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje aqui, com mais um vídeo aqui de Obsidiana em Chamas, a nova coleção aqui de Pokémon TCG. Vamos abrir aqui mais quatro pacotes e torcer para a gente tirar itens raros aqui, né? Quem sabe a gente tem a sorte de tirar o Charizard. Quem sabe, né? Ou o Tiranitar também, né? Seria uma boa. Vamos abrir aqui quatro pacotes. Um do Revravroom. Nossa, eu nunca lembro se esse aqui é o nome certo dele. Charizard, do Dragonite e Tiranitar. Então vamos começar aqui. Lembrando que isso aqui é uma versão Copag, 6 cards. E aqui o valor que eu paguei em cada pacote, R$ 10. Então vamos lá. Vamos começar aqui com o primeiro código aqui para vocês. Tiramos aqui um Togedemaru. Nossa, ele é metal. Bem diferente, né? Ele costuma ser elétrico, né? Togedemaru metal. Diferente. Greavard, acho que é assim o nome desse cachorrinho. Um Togetic comum. Temos aqui uma rara, o Toxtricity. Aqui. E tiramos aqui um Vespequen EX. Começamos bem, hein? Começamos muito bem aqui. Vespequen EX. Aqui, número 96 da coleção. Duas estrelinhas. Aqui, muito top, hein? Curti. Na sua versão Tera, né? Que é essa versão que tem lá no Escarlate Violeta, né? Que cria os cristais no Pokémon, né? Bem legal. Então o que veio? A próxima é uma energia psíquica. Não, de planta. Mas começamos muito bem, hein? Com duas raras no mesmo pacote, sendo uma EX, tá valendo. Começamos muito bem mesmo. Então vou deixar eles aqui de lado. Aqui. Vamos aqui com o do Tiranitar. Vamos do Tiranitar agora. Aqui. Vamos abrir. Ver o que a gente consegue tirar. Vamos lá. Código para vocês. Tiramos aqui um Gloom. Um Bronzor. Um Toedscruel. É que seria o Tentacruel terrestre. Tiramos aqui um Greavard, aqui reverse foil. E tiramos aqui um Escorvilhan, raro. Escorvilhan, acho que assim é a pronúncia desse Pokémon. Foil, número 25 aqui da coleção. E o próximo é uma energia metálica, elétrica. Errei de novo. Mas tudo bem, vamos lá. Colocar aqui junto com as raras. Ok. Vamos aqui agora de Dragonite. Deixar o Charizard aqui por último. Vamos lá. Energias positivas. Vamos abrir aqui. E ver o que a gente consegue tirar. Vamos lá. Temos aqui mais um código para vocês. O terceiro aqui do vídeo. Aqui pro Pokémon Live. Né? Pokémon Live. Tiramos aqui um Rockruff, um Wigglytuff, um Poltegeist. Temos aqui um Froakie, reverse foil. E tiramos aqui um Trundurus, raro. E Trundurus. Aqui o número 70 aqui da coleção. Pokémon elétrico. E a próxima energia, vamos de energia de água. Elétrica de novo. Não tô bem hoje nas escolhas. Ok? Então deixa aqui a rara. O último aqui, Charizard. Forças positivas aqui. Vamos lá. Vamos sair, Charizard. Vamos sair, Tiranitar, né? Vamos lá. Último pacote do vídeo de hoje.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Último código do vídeo de hoje aqui para vocês. Tiramos aqui um Whooper de Paldeia. Um Electric. Um Mawali. Tiramos aqui um Dartrix, né, que é a evolução do Rollet. Tiramos aqui um Flogredir, que é a evolução do Froaking. Então a próxima vai ser uma Reverse Foil. E tiramos aqui um Herdier, aqui Reverse Foil. Esse bust já não foi bom, né? Aqui. Mas o Reverse Foil é muito bonito, hein? Muito bonito mesmo. Um Herdier. Sendo ele aqui o último card do vídeo de hoje. Então é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui abrindo Obsidiana em Chamas. Dessa vez aqui a gente tirou 4 raras, né? Tiramos aqui um Vespisquin. Vespisquin, acho que é Vespisquin. EX. Um Toxtricity. Um Escovillian. E um Tundurus. Vindo que esses 4 aqui vão para a coleção, com certeza. E bastante cards aqui. E minha coleção tá aumentando, né? Essa coleção aqui é muito top. E eu vou tentar completá-la aqui com vocês aqui no canal. Então é isso, pessoal. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal. Aqui é o JTurbo. E até a próxima.